mais uma grande obra no Piauí, a revitalização da BR-343 entre Teresina e Piripiri. Realizamos 52 quilômetros de recapeamento, sendo 27 quilômetros de travessias urbanas nas cidades de Altos e Campo Maior. Com trabalho e com nossa parceria com o governo federal, estamos ampliando e melhorando a infraestrutura do nosso estado do Piauí.